Há milhares de anos, animais e seres humanos convivem em harmonia. Os animais fazem parte de nossas vidas, animais domésticos, animais de estimação, mas também existem os animais silvestres que vivem livres em seus habitats. Devemos proteger os locais onde vivem. Faça a sua parte, ajude a proteger a todos os animais.